da Escola Marcelo Bruno, as nossas alunas, a partir de 4 anos, que podem se juntar a essa equipe maravilhosa, que quando compete ou se apresenta, só traz sucesso para essa escola. E lembrando que a Escola de Ginástica Rítmica é aberta à comunidade, ou seja, outros alunos podem estudar aqui, fazer a nossa aula de ginástica rítmica. Elas são um sucesso! Atenção! Preparem-nos!
Vamos lá.